Não precisa de um dom natural, não precisa de talento. É só se esforçar e se dedicar. A Vila Aparecida não tem praça, não tem creche, não tem escola, não tem projeto social de contraturno escolar, só tem nós. A Associação Novo Alvorecer é uma organização, né, não governamental, desenvolve um projeto social na comunidade da Vila Aparecida, onde é a sua sede. Ela sai da escola, ela dá uma passadinha em casa e vem para o nosso projeto. E aqui ela é acolhida com refeição, ela é acolhida com amor, com carinho. Como o projeto já tem 8 anos, nós temos uma pequena orquestra, carinhosamente a gente chama Orquestra Novo Alvorecer. A gente não tinha violino, não tinha professor aqui, né? No primeiro momento, eu vim para ajudar no que fosse possível. Quando a Esmeralda me trouxe a ideia de trazer esse projeto da música, e foi um presépio vivo na nossa quadra, com as crianças vestidas de anjo, ela fez violinos de papelão para eles, com uma varinha de bambu, e ela tocava o violino, e eles faziam de conta que tocavam o violino. Então aquilo emocionou a todos. Nós estávamos lá na Praça 15, num brechó, né, para conseguir arrecadar fundos para a associação. E ela falou assim: nossa, a gente ganhou uma doação em dinheiro. A parte da razão da instituição disse: não, nós vamos pegar essa doação e vamos comprar um calçado para cada criança. O que você acha, Ismé? Vamos comprar sapato? Aí eu falei: ah não, sapato não, vamos comprar violino, né? Mas o calçado era uma coisa que não ficava. O violino leva a criança muito mais longe do que um par de calçados. Quando eu cheguei nesse projeto, as crianças, por exemplo, elas não conheciam nada de música. Um trabalho assim de convencer as pessoas de que aquilo é importante, os pais também. Teve gente que falava: ai, professora, mas essa música é muito chata, não dá para tocar um funk. Na orquestra também eles aprendem essa consciência do que é tocar em grupo, do que é lidar com o seu parceiro. Eu posso fazer também, porque ele está ouvindo o outro fazer, ele está vendo. Os meus pequenos é o amor, é o carinho, é a alimentação, é a arte, é a música e é o apoio pedagógico que eles precisam muito. Os meus jovens que entraram aqui pequenininho, que começaram a tocar violino, hoje eles já estão ensinando os pequenos. Isso é o bacana, né? Que o projeto ele tem esse fator assim multiplicador, né?
Isso não é intelectualizado por eles, mas é vivenciado. Eu pertenço a esse grupo, eu pertenço à Orquestra Novo Alvorecer. Quando a gente foi vender a rifa, que eu chegava e mostrava, as pessoas perguntaram se era porque ele ia jogar futebol. Eu disse, não, ele tá indo tocar. Aí eles vieram e falaram pra mim, não, mas geralmente um negro na favela tocar viola é bonito, onde todo mundo se empenhou. Porque até no futebol eles ficavam meio assim em comprar a rifa. Mas quando eu disse que era pra ir tocar, todo mundo se emocionou. Fazem anos que nós queremos levar as crianças do Novo Alvorecer ao Chile. O ruim que eu não sabia falar nada de espanhol. Mas lá era bem bonito, água gelada da praia. Tenho vontade de voltar lá. A melhor parte foi a apresentação final que a gente fez num teatro que tinha por volta de 250 pessoas. Foi bem da hora, bem mágico. Eu quero continuar essa carreira de músico, sempre se dedicar, ensaiar em casa pelo menos 30 minutos ao dia e sempre nos ensaios da orquestra, porque vai melhorando cada vez mais. Pra mim, eu nunca vou desistir. Quando eu vi que ele gostou, pra mim foi emocionante, porque até então é uma coisa diferente, né? Onde a gente mora, geralmente tem que aprender as outras coisas que, né, que não são boas, tudo. Isso aí pra mim foi maravilhoso. É uma coisa que toca na gente, né? Parece que toca lá dentro, a gente fica bem emocionado. São instrumentos de uma elite que a gente vê no teatro, a gente não vê em criança de comunidade. Eu acho que a música mudou o destino dessas crianças, sim. A gente dá a atenção que ela precisa. E a gente mostra a ela que ela tem um potencial enorme. E a gente mostra as possibilidades do desabrochar desse potencial. Porque ela tem um guardadinho lá dentro dela e vem à tona, e vem com muita força, e vem com muita vontade de mostrar o que ela é. Para você correr atrás dos teus sonhos, você tem que acreditar. Não é agora que a gente vai ver o resultado, vai ser lá na frente.